Falar para você de um dos sentimentos mais destrutivos no que diz respeito à nossa paz interior, ao nosso sistema imune, enfim, a nossa alegria, a nossa autenticidade, a nossa felicidade, e que é um sentimento que tem o poder de destruir a nossa vida, nos fragilizar e nos adoecer. Eu estou falando do medo. O medo possivelmente é um dos sentimentos mais ancestrais que nós temos, porque ele está associado ao nosso sistema de sobrevivência. Então, você imagina aqueles homens das cavernas na antiguidade que saíam para caçar em grupo, só que eles eram cercados de feras selvagens. Então, era muito comum eles saírem em grupo, mas nem todos voltavam para casa. E aí o cérebro deles começava a codificar essas circunstâncias ameaçadoras que o mundo externo apresentava. Isso fez com que a nossa ancestralidade, a forma como o nosso cérebro se desenvolveu, ele passou a identificar situações de perigo. Tá? E a grande diferença entre nós e os animais é que os animais, quando o perigo passa, eles relaxam. E nós, o perigo passa e nós tendemos a ficar imaginando que o perigo ainda está presente. Então, é dessa forma que o medo se apresenta como uma das emoções mais destrutivas. Nesses momentos que nós estamos vivendo agora, é muito importante que você esteja atento, a essa destrutividade, porque você pode não só tirar a sua paz interior, e você pode colocar o seu sistema imune numa situação de fragilidade, tá? Então, daí que eu venho trabalhando já há muito tempo. Eu costumo dizer às pessoas que hoje o que eu mais tenho medo é de ter medo. Não que eu não tenha medo, que eu sou uma pessoa comum como qualquer outra. No entanto, eu criei dispositivos internos de identificar o medo, ou seja, é o meu instinto de sobrevivência trazendo, e aí quando ele aparece eu digo, ok, tô atento, tô aqui, né? Eu não sou negligente, tô aqui me cuidando da melhor maneira possível. Agora, se eu ficar nutrindo medo, é a pior estratégia que eu poderei ter, né? No sentido de ter paz de espírito, no sentido de ter um sistema imunológico que me defenda, porque o medo vai me levar ao estresse. O medo repetitivo, ele leva ao estresse. E o estresse leva a uma diminuição brutal do meu sistema imune, compromete o meu sistema endócrino, compromete o meu sistema nervoso. Ou seja, eu fico numa situação de correr, fugir, né? Ou congelar, porque o medo congela também. Então, eu recomendo a você que fique muito atento. Uma das observações que eu faço, né, é olhar para a sua respiração. Então, no momento que tiver uma situação de medo, inspira e expira lento e profundamente. Isso por si só já vai influenciar diretamente no seu estado, trazendo você para o estado de presença e dizendo: olha, eu preciso me cuidar melhor. Eu preciso criar situações internas que sejam as melhores para me defender daquilo que aparentemente está me ameaçando, né? Porque as ameaças, elas podem ser reais e podem ser imaginárias. Porque se você lembra de uma situação ruim que você viveu no passado, você traz aquela experiência de volta. Emocionalmente, o seu corpo se comporta, o seu corpo, mente, se comporta como se você estivesse revivendo, ressentindo aquilo. Então você olha e diz: eu preciso estar criando as melhores condições para mim. E as melhores condições para mim é estar no presente, no aqui e agora, para que eu esteja alerta, para me defender, para me proteger do que for preciso e para também trazer para o meu corpo as melhores condições para que ele próprio se defenda. Porque quando eu entro no medo, eu levo tensão, eu fico rígido, minha musculatura fica tensa, eu fico preparado para lutar, para fugir, para me esconder, ou ficar paralisado. O medo às vezes paralisa as pessoas. Então, eu chamo a atenção para você ficar muito atento a isso. Busque ir fazer uma caminhada na floresta, vá tomar um banho de mar, se você já puder tomar banho de mar, enfim, toma um banho de cachoeira. Tem óleos essenciais que são muito legais para o medo também, que você pode utilizar. Lavanda sempre é um óleo assim que atua em várias frentes. Ele é um calmante, um relaxante, um hipotensor, diminui essa aceleração. O gerânio é muito bom também, o yang-yang, a bergamota, o olíbano. Procura aí uma pessoa que possa te orientar como usar esses óleos, mas são óleos que vão direto no seu sistema límbico e dão uma desacelerada, né? Ou seja, ajuda. Faz uma atividade física e coloca metas. Onde é que você quer chegar, né? E
entenda que o medo, ele não é um aliado seu quando ele se apresenta de forma crônica. Então, ele é um aliado para te avisar, para te proteger na hora do perigo. Mas você precisa lidar com ele, porque senão, ao invés de te ajudar a se defender, ele pode te destruir. Então, espero que essa dica seja importante para você nesse momento, né? Fique atento para que você possa gerenciar cada vez melhor o medo. Grande abraço!